Fala aí, galerinha, tudo bom? Aqui quem vos fala é Gabriel Furinho. Vamos para mais um vídeo desse canal. Lembrando que a gente está no Beta Serve, significa que estamos num servidor teste do jogo. Lembrando que ele tem algumas funções, ele tem menos funções do que o global, então existem algumas limitações. Bom, seguindo aqui, agora nós vamos fazer algo que eu acho muito bom, que eu queria ter uma ideia do que viria no total. Mas antes disso, a gente vai fazer o seguinte: vai vir aqui, ó, em mestre dos eventos, gaste e ganhe e pegar a primeira recarga. Só o primeiro item, tá? Que a gente poder pegar aqui inventário, que a gente vai precisar. Lembrando que eu ainda não abri as recargas de 3 mil reais, tá? Opa, não sei aqui não, perdão. Aqui. Então a gente vai abrir bastante slot aqui pra gente ter uma ideia do que vai aparecer e o quanto vem de cada coisa. Lembra que eu falei para vocês que vocês podem seguir até o level 30, entendeu? E para pegar, até você pegar, se não me engano, acho que é novato, um negócio, deixa eu ver aqui qual que você vai pegar. Honra. Se vocês fizerem até o level 30, vocês vão pegar capitão aqui, quase nobre, tá? Eu não faço isso, como eu falei, eu pego só até a asa e desta forma eu otimizo melhor o meu tempo dentro do jogo, tá bom? Bom, estamos aqui na clareira e agora a gente vai conhecer a Carleia. O que é a Carleia? A Carleia é um NPC onde ele vai te dar vários prêmios. Nós estamos aqui com uma recarga de 1 milhão e 200. Significa que a gente pode pegar até mais de 3 mil reais sem problemas. Então nós vamos lá. Lembrando que a Carleia, ela dá cada pacote desse aqui, cada acúmulo desse aqui, ele vai te dar uma premiação diferente, tá bom? Então vamos começar. R$ 20. Ele já deu uma quantidade de coisas aqui maneira. Nós ganhamos aqui pérola de XP, mas para mais detalhes do que ganha, é só vocês darem uma olhada no fórum. Vai no fórum, depois vai Asa de Cristal 2, depois vai em Sistemas. E aí basta vocês colocarem lá Carleia, ou no caso aqui, Super Acúmulo de Recarga, que vocês vão ver quais prêmios que dão, tá? Além disso, eu ganhei 4K de cash. Vamos aqui para a próxima. Ganhei mais 10K de cash. Tô ganhando item. Vamos aqui para a próxima. Ganhei 20K de cash. Vamos aqui para a próxima. Ganhei 40K de cash. Tá aumentando os cash. Vamos aqui para a próxima. Ganhamos 60K de cash. Vamos aqui para mais uma. Ganhamos 100K de cash. Agora vamos aqui para de 1000. Ganhamos 200K de cash. Vamos aqui para de 2000. Ganhamos 400K de cash. Vamos aqui para de 3000. Ganhamos 600K de cash. E agora a gente vai ver o que que a gente ganhou aqui que é de tão impressionante. Bom, primeiro a gente começa aqui com a bandeira sagrada, que é a melhor bandeira, a segunda melhor bandeira do jogo. Ganhamos aqui também um conjunto universal que nós não vamos utilizar agora. Vemos a quantidade maneira de pedra de skin que serve para vocês melhorarem o set do 180. Pegamos aqui a insígnia Duke, que é a segunda melhor. Pegamos aqui a capa divina, que é a segunda melhor. Por que que eu falo que é a segunda melhor? Porque tem os itens lendários, tá? E os itens lendários eu não vou poder mostrar para vocês aqui, por uma ordem do ADM, que é uma surpresa para vocês, tá? Do que vem nesses pacotes. Então, infelizmente, eu não posso mostrar para vocês. Tá bom? Se em algum momento a administração postar no fórum o que são esses itens, eu posso vir e mostrar para vocês o que são esses itens, ok? Ganhamos aqui pacote de recarga de 1000, ó, ganhamos 4 pacotes de recarga de 1000. Ganhamos aqui gema, que é o para fazer a manopla. Ganhamos aqui um título, esse título aqui é o segundo melhor, tá, gente? Se vocês virem, deixa eu ver se aqui tem consumer point, ó, tem consumer point. Desgastando cash, vocês podem estar pegando os títulos de consumo de 1K, ok? Lembrando que com títulos melhores, você só pega aqui em ponte que não tá liberado pra gente. E no caso é esse aqui, você tá de meme, né? Que é o melhor título do jogo. Quer dizer, é o segundo melhor. O melhor vem dentro do pacote lendário. Tá bom? A gente vai utilizar ele aqui. Super título. Opa, perdão. Super título. Você tá de meme. Ele dá 50% de ataque físico e mágico, 50% de defesa física e mágico, 15% de velocidade de movimento, 25% de velocidade de ataque, 25% de velocidade de encantamento, 65% de HP. 10 mil de todos os atributos.
30% de dano crítico, 15% de índice de acerto, 15% de esquiva. Ai, meu Deus, muita coisa. 200 de AP, 200 de defesa de AP, 200 de tenacidade, além de vir, ao ser atacado, 5% de chance de aumentar as defesas em 100% por 5%. Ao ser atacado, tem 5% de chance de aumentar as defesas em 100% por 5 segundos. Ao ser atacado, tem 10% de chance de remover os efeitos negativos. Ao atacar, tem 5% de chance de recuperar 10% de HP. Então é um título bom pra caramba. Ó, só de usar ele aqui, nós fomos pra 600, mais quase 700k de ataque, ok? Bom, feito isso, vamos continuar aqui. Pegamos aqui algumas ordens do Reis, que é bom pra você fazer o último set. Pegamos aqui Talismã do Zodíaco, pegamos o título que a gente não vai utilizar. Pegamos esses avatares aqui. Esses avatares aqui é muito bom, vocês podem conseguir ele também com Consumer Point, tá? E só de ter ele no inventário, vocês ganham mais 100% de HP, 50% de defesa física e mágica e 10% de ataque físico e mágico, ok? Pegamos pacote de Esperion, pegamos aqui o pacote de montaria dragão, que serve para você fazer o Gen 3 da sua montaria, que eu vou explicar mais para frente. Pegamos aqui pacote de ração, pegamos itens de pet. Ó, pegamos uma Pandora. Pandora é o item de mão, tá? Nós vamos utilizar aqui por enquanto. Mais pra frente a gente vai melhorar, eu vou mostrar pra vocês. Pegamos muitas e muitas coisas. Deixa eu ver se tem mais uma coisa legal aqui. E por enquanto é isso. É mais ou menos o que eu queria mostrar pra vocês. A Carleta é 3.000. Então com 3.000 aí, ó, eu não encantei nada, eu só equipei. Só equipei. E só equipando, hoje a gente já pegou 700k de ataque e 900k de defesa. Sim, isto tudo, ok? Bom, vamos... A princípio, a única coisa que eu vou utilizar da Carleta aqui no momento, tá? A gente não vai... Vamos botar ela nível 150. Lembrando que entre uma orb e outra, vocês têm que esperar alguns segundos, tá? Pra vocês utilizarem de novo, senão dá esse erro aqui. A gente espera um pouco, tenta de novo. Não tá indo. Quando acontece isso, eu faço aqui, eu desequipo. Vou em... Cadê? Eu montaria. É, bugou mesmo. Não tá indo não. Terei que relogar, ok? Depois eu relogo e mostro pra vocês. Aí vocês evoluem e vai pegando um pouco mais de ataque, ok? Nós estamos aqui com 3.5kk de cristal, ok? 1.5 cupons para usar a recarga V20 e 3.500 de moeda, ok? Bom, agora a gente vai fazer outra coisa aqui enquanto isso. Eles vão vir aqui em super cristal. Vamos pegar aqui benção relicária, tá? Eu tô 100 reais, você pega. E a gente vai abrir aqui. Vai ganhar mais 1000D e mais 100k de cash, além dessa pedrinha aqui, pedra sagrada relicária, ok? Então, é isso que a gente tem para explicar por hoje, tá bom? Ah não, perdão. Eles vão vir aqui no contramestre também, vão vir aqui a como semanal. Eles vão poder pegar toda essa quantidade de cash aqui, então vamos lá. Como semanal, 2, 3, 5, 10... 25, 50 e 100, ok? Pegamos, chegamos aqui a 3.8kk de cash, então tá sucesso, ok? Bom, e aqui a gente fecha o vídeo desse vídeo, mostrando pra vocês a Carleia, ok? Todos os itens que dá nela. Na super acúmulo de recarga. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de se inscrever no canal, não esqueçam de deixar aquele like e compartilhar nas redes sociais. Valeu, galerinha. Partiu. Fui.